Cara, a gente queria muito ter classificado, a gente aprendeu com isso, a gente teve o tempo para lamentar, para aprender com isso, e agora a gente já está totalmente focado de novo no Campeonato Brasileiro, na Sul-Americana. São grandes objetivos que a gente tem nesse ano. E a gente vai para Curitiba pensando em fazer um jogo equilibrado, sempre buscando a vitória, buscando a manutenção da liderança nossa no Campeonato Brasileiro e focado sempre em melhorar. A gente nunca vai recuar, a gente nunca vai desistir e eu tenho certeza que tem muitas coisas boas para a gente nesse ano. Eu acredito que a gente está numa sequência muito longa de jogos com muitos resultados positivos. Acredito que nos últimos 17 a gente sofreu duas derrotas em jogos fora de casa. E acredito que a gente tem tido um volume muito grande ofensivo e está conseguindo manter uma solidez defensiva muito importante para nós. E eu tenho certeza que esse trabalho do grupo, esse trabalho do Mister, está sendo muito bem feito e que a gente vai colher muitos bons frutos dele. Cara, o torcedor do Botafogo é muito apaixonado, né? Cara, é impressionante. Em todas as viagens que a gente fez, sempre teve um grande número aqui no Brasil e até nos jogos. Fora, a gente sabe da distância que foi para ir para Trujillo e tinha a torcida do Botafogo. Em Curitiba, todas as vezes que a gente foi lá, sempre teve grande número de botafoguenses. E a gente fica muito feliz, a gente fica muito feliz com esse apoio, de poder jogar por eles e conseguir manter um bom nível, sempre buscando a vitória. A gente fica muito feliz com isso.